tela pra vocês, Márcio Cobrinha, a sensação da Copa Mundo da Sinuca, o homem gênio no jogo de numerada. Ele que quebrou tudo nessa Copa tá aqui pra enfrentar seu arquirrival. Então vem pra cá, Baianinho de Mauá. Na tela pra vocês. Baianinho de Mauá. Pra mais uma final de Copa Mundo da Sinuca. Terceira final em quatro Copas. Josué Ramalho, o bruxo da Sinuquinha. E aí, meu sinuqueiro, se liga nessa oportunidade. A 1xBet é o melhor lugar para suas apostas. Digite o código Mundo da Sinuca no site e voa lá! Com ele, apostando até R$ 1.200, seu valor é duplicado. É isso aí, meu sinuqueiro, não perde tempo, corre pro site, usa o cupom, aproveita o benefício e aposte com responsabilidade. Vem pra diversão! Né? A atacada inicial, a estourada inicial da grande final é dele, o bruxo Baianinho de Mauá. Lembrando pra galera de casa que essa partida é definida em quem faz 7 primeiro leva, ou seja, uma melhor de 9. Agradecer toda a galera e vamos pra essa grande final, tudo com você, PH. É isso aí, boa sorte pros jogadores, boa sorte pro nosso público, a gente ter Cobrinha diretamente de Goiânia e Baianinho de Mauá representando a Bahia. Já faz a segunda bola ali, o Cobrinha. Pra quem vai a torcida, a partir de agora, mete aí no chat, Cobrinha. Foi de fina ali o Cobrinha. Mete a cobra assim, ou mete o bruxo. Às vezes, ele treinado numa mesa e ele nunca veio atrás do Baianinho treinado numa mesa. Isso eu falo porque eu acompanhei. Que bola por tabela que acertou o Baianinho de Mauá. Ele foi com a intenção justamente de tampar a boca do 3, acabou pegando tão perfeita que ele mata essa bola 3. Não só em finais, em Copas, né? E se ele passar batido, cai para 33% de aproveitamento em Copas, o que já é alto para quem tem 8 participantes, né, em cada Copa. Bola esse MG Chão, não é brincadeira não, ele bota graxil de pra caramba, viu? É, o cobrador que eu digo lá em Campina Grande, mas enfim. Na unha dele já, viu? Cobrador aquele Copa, né, nas nossas transmissões a gente se propõe a trazer pro público, né, a melhor experiência. É, né? o que eu falei, ele é superior ao que se faz na Inglaterra. É, e lembrando a galera, né, a sinuca, né, ela que criatividade foi originada lá em 1875, se não me engano, lá na Grã-Bretanha. Show de bola, né? E o Baianinho é esquisito. Vamos ver o toquezinho que ele vai estar nessa bola. Puxadinha nela, lá vai Baianinho de Mauá. Nossa, que perfeição. Se ele errasse, o adversário já fechava. Eu quero ver os aplausos dos nossos narradores aqui, porque vai ser uma tomada, né? Vai pra segunda, ele simplesmente trancada da noite. Estaria tomando Baianinho a partida do Cobrinha. Vamos ver. Baianinho de Mauá pra começar na frente essa grande final. Baianinho de Mauá. Que... Pessoal que acha que vamos não é ao vivo, aqui a gente mostra como é que é, mata o pau e mostra como. São 23h36 no horário de Brasília. E na semana seguinte já apareceu com 3 novos patrocinadores, então é uma exposição muito grande pro jogador estar aqui. Né? Então quando ele faz bonito, não é só o que ele vence na hora, a exposição de marketing, de marca do atleta, é muito grande. E bola 12. Então, vamos que vamos. Vamos ver quem vai chegar primeiro nessa disputa da bola 8. Ó, cirúrgica. Que fina cirúrgica do Baianinho. Termo correto usado pelo nosso amigo Marrocos. Vai cegar de bola. Melhor opção para ele é essa. Vai deixar no prego, na situação ali colada. Técnica das jogadas, né? Na parte tática, perdão. Das jogadas, ele sabe tudo. E olha por tabela como saiu o Cobrinha. Que bola, pelo amor de Deus. E essa bola que ele não pegou tão perfeita igual ele queria, mas acabou dando sorte. Acho, né, cobrador? Que não passa não, passa. Mas de todo jeito vai dar 8-8. Vale a pena arriscar então. Vai de duas tabelas o Cobrinha pra dar aquele beijinho atrás do 8. Lá vai mais o Cobrinha nela. É, não conseguiu. Aí ficou perigoso. Que o Bahia... Mas não é toda hora que o tiro dá certo. A bola que ele arriscou.
a 8. Não tá fácil, mas pra um taco forte. Ó. Nossa senhora! Como eu disse pra vocês, uma bola dessa pra taco da força do cobrinha, 60% de chance de matar. Realmente, 1-1 no placar, o clássico da Sinuquinha. Quem vai ser o campeão dessa Copa? Obrigado. É. Duas pessoas pensam, mas tô torcendo. O Baianinho tem um motivo especial. Esse jogo aí sair de branca aí, qualquer coisinha a mais, é que não é muita coisa, quer matar duas e três cegas. Mesma bola que o Cobrinha matou num jogo aí contra o Brinquinho, uma bola muito difícil. Foi lá e matou agora o Baianinho de Mauá. E a gente vê aí um jogo bem equilibrado. Quem vacilar, o outro vai lá e crau. Seu Graxildes total nela. Vocês viram que eles apanharam muito na mesa no primeiro dia, onde eu tava vendo. Estão controlando tudo muito bem, né? O jogo muito bem. As tabelas, eles realmente são fenômenos. É questão de... Você vai passar essa bola ali. A bola do adversário acabou não dando. Tirando a bola do Baianinho agora o Cobrinha. Nossa, não só tirou, como matou. Pegou perfeito. 3 mais ele, dá um jeito. Né? Lá vai... É, ele já foi matando o 6, tirando o 15. É, eu acho que o Cobra d'água vai... Ixi, deu azar, olha. Ó, como o Márcio Cobrinha. Vai matar dando aquela puxadinha. Olha só, o cara tá fenomenal. Só esperando. Mas o Márcio Cobrinha quer nem saber, não. Olha, nossa, que tacada inteligente, só que deu azar. Farmacinha? Opa, eu tô aqui preparado. Deixa eu ver. Nossa senhora. Nossa senhora. Pensou que eu vou 200 que ele trouxe. Nossa senhora. E essa bola é muito leve. Essa bola é mais leve que as bolas. Só que eu vou dizer outra coisa. Olha como é que ele coloca esse 12. Parece que você não conhece o Bruno. Cobrinha fecha. Seguitórios perdeu a força. Nossa senhora. Senhora, Baianinho. Dá um prego. Achei que ele ia trancar a parada. Jogou. Rapaz, deixei matando de ganhar. Matando e defendendo, deu um pego. O estilo dele é agressivo. O estilo dele é agressivo. Eu falo nas lives assim, agressivo desse jeito vai dizer que não gostou? Só que é o seguinte. Eu acho que iria pra defesa 8. Nessa bola. O Baianinho pra passar na frente novamente. E deu o bruxo da Sinuquinha brasileira. 2-1 pro Baianinho de Mauá. Agora, o Cobrinha, ele que sabe que fez um campeonato incrível, não pode se apequenar, não pode deixar o placar ficar muito elástico, não. Ele precisa vencer agora pra empatar esse jogo. O Cobrinha treinado 6 meses na mesa. O Baianinho chegou de viagem, bateu 2 fichas na mesa. Pegou 2 certas em 5 mil do Baianinho. O Cobrinha. Esse Baianinho é diferenciado. Que 6 meses do treinado na mesa. De Mauá. Mas ele é mais amigo do Baianinho de Mauá. E vamos que vamos. O Baianinho vai jogar lá pra trás. Deixar essa branca. E tomar muito cuidado, com a 8 já tá aberto. Isso, com a 8 tá aberto, quem vacilar o outro tranca com certeza. Olha essa bola. Ele vai arriscando e sempre defendendo a branca. Alô, que... galera toda, Fran, todo mundo que faz esse trabalho maravilhoso acontecer. Eu só mostrando assim no 3D pra gente, fica perfeito, igualzinho no 3D. É melhor isso. Ainda, mais bonito. É o nosso trabalho, né, PH? Graças a Deus, né? Estamos aqui atrás daqui da narração, mas a gente trabalha aí, a equipe inteira aí. Deixa eu fazer uma pergunta pro cobrador. Cobrador, a próxima tacada aí, será que o Baianinho vai dar outro sinuca nele ali atrás do 8? Com certeza absoluta. É, se não sobrar passou 8, ali, né? A bola 8. Pelo menos... Ixi, com certeza. Passou, acho que vai dar tiro no pioi dela. Passou ali. E o Baianinho tem chance de abrir 3-1 na cabeça do Cobrinha. Nossa, é o Baianinho de Mauá. Que facilidade do Baianinho de Mauá. Abre 2 de frente. Aqui, e sem pausa. Nossa, aqui não. Mas o Cobrinha sempre fazendo a sua alavanca diferenciada aí. Um jogador que capricha bastante na pontaria. Bonito é o tênis que o Paulo Henrique tá. Deus me livre. Graxildes do Cobrinha. Ele não tira o olho do jogo. Eu vou falar o que o Cobrinha tá pensando, que eu sei mais ou menos o que passa na cabeça dele. Pode crer.
Lá vai o bruxo, hein? E lá vai o Baianinho. Desfilando a branca, quer ver? Mata na pressão e desvia a tabela. Nossa! Itacada, é bonito demais! E eu criei o canal no tempo certinho, cara. Você tá doido. Eu vim bem depois ainda de todos os canais que abriram portas, o Júlio César, o Vagnão. Bem triste, eu fico preocupado. Não, eu falo, não posso ser o melhor do mundo. Não é ter os dois, não tem como ele pegar os dois. Ah, mas... Desde aquele momento não parou de matar a bola, não. Ei. Olha, eu sempre falo. E eu tenho, claro que eu sou gado. A leve, ela desvia muito. Se eu for campeão, eu vou mandar fazer a vitrine pra esse troféu. E tem que fazer mesmo. Porque fala a verdade, pro cara ser campeão, ele passa uma pressão muito grande. Recebida, comendo bem, fala a verdade. Tem freezer, tem salgado, sua tem as comidas. Fala aí como é que é por trás das câmeras aqui, cobrador. Tá tudo bem arrumado, mas ele fez uma pergunta que eu não vou poder responder. Ele fez uma pergunta pra ser campeão. É tão difícil, nós não sabemos a resposta. Olha, essa descolada. Belisquinha ali na 8. Deu oportunidade pro Cobra d'Água fazer esse 2 e preparar o 7 pelo Cobra d'Água e lavar ele pra atacada. Você vai matar girando pra esse 7. Linda bola do Cobrinha. Só na graxa. Ele pode até matar isso aí, mas pra matar e colocar lá pro 8, tem que fazer chover. Então ele vai na segurança, vai só soltando o 7 na boca. Essa é uma nova mesa novamente. Nunca repetimos mesa na Copa Mundo da Sinuca. Desde a primeira, foram 4 mesas diferentes, tá? É o mesmo estilo de mesa, mas são mesas totalmente diferentes. Ou seja, mesas neutras. E jogando em mesas diferentes. Nossa. Perdeu a partida. Como tacou mal. E o Mike falou sinal de descaída. E realmente, 3-2 fez sinal de descaída. Jogo disputado. Polatinho. Aí, Polatinho. Esse daí é realmente aquele homem que não bebe serviço. O jogo só acaba quando termina, Carlos Correia. Aí eu vou pedir pra alguém abrir aqui pra falar o nome, que eu não sei, não. Mas você dá os 50 aqui, eu passo pra galera. Ó, eu PH, dou, lógico que eu dou. Ó, PH, Lucas Adriano, parabéns. O pessoal tá assistindo do ônibus. O Lucas Basílio, ele já foi pra aí. Seu sonho já está realizado, garoto. Seu sonho já está realizado, garoto. E em breve ele volta lá, né, Maior? Sinuca Underline Oficial. Vamos seguir lá, vamos marcar ele também. Tirar foto com você, você já vai para uns 1000 seguidores, tá bom? E o Baianinho, eu divulgava eles, né? Porque eu já tinha Instagram. Agora é eles que me divulgam. Né, Maico? Você que divulga a gente, Paulo. Não, agora você que me divulga. Já passou lá 10 vezes. Você... E vai, Baianinho. Vamos focar agora. Vamos pro jogo. Porque momento decisivo aqui da partida. Baianinho vai de toque de bola abrindo. Escolando essa bola verde aí, vai ficar bem na cara do gol. Não, cara, o que, que é isso? A bola sacou de dentro. Veio de casa aí, viu, gente? Obrigado mesmo, viu? Olha, já foi 50 pessoas seguindo ali já. Coisa linda. Poxa, aqui é instantâneo. Então vai lá, galera. Eu postei uma foto. Pessoal, o oficial é o Mundo da Sinuca. Se quiser seguir sobre sinuca. Nossa senhora. Já chamou mais uma aí. O Cobrinha tá pela bola. Fala pra vocês, 8. Que bola espetacular do Cobrinha puxando nesse 8. Coisa agora, pessoal. Eu deixei parado aqui, que eu não sei mexer com isso. Vou começar a postar as fotos de viagem, os eventos aí. Vai prevendo, que bola do Cobrinha! Tudo igual. Tudo igual na Copa Mundo da Sinuca. Ninguém vai dormir cedo hoje, não. Partidas possíveis. Ou seja, passamos da metade do jogo. Essa é a exata metade do jogo. Coma! Exatamente isso, PH. A metade do jogo estourada de bola aí. Muito difícil o Baianinho. Ele vai ter que tirar o coelho da cartola. Eu acho que ele vai tacar na gaveta lá embaixo. Ó, chorando. Se essa bola ficar dentro da boca, é ruim pro Baianinho ainda. Ele que tem uma bola no pano e o bolão 8. Vai de novo aí dar uma cegadinha e posicionar mal para um bruxo Baianinho de Mauá. E a galera de casa, meia jogada do Baianinho. Final top, final merecida. Três tabelas, hein? E olha como foi o Baianinho em 3 tabelas. E vamos ver se vai dar uma beliscadinha ali. Cegou de bola o Baianinho. Já tá com medo de não cegar. De pregar. É, torcida muito disputada aqui no chat, hein? Vai esconder de novo a bola, atrás da bola. Não escondeu. O Baianinho vai dar um tiro. É. O Baianinho vai ter o tiro. Vai ter o tiro, não tem jeito, né? Adrenalina, galera. Além disso, tem chance de cair na cagada ainda a bola se errar, né? Seu caguetes? Vamos ver. Linda bola do Baianinho de Mauá. É, se matar essa bola 8 agora,
Vai virar no placar. Cobrador, o que, que você acha? Ele vai pra dentro ou vai pra defesa nessa bola? Conhecendo o Baianinho, não tem defesa pra ele não, malandro. É tudo cobrador, pra vamos postar de que... Eu... Melhor defesa é o ataque. Vou apostar não, Cristão, vai... Passou a bola o Baianinho de Mauá e vamos ver como é que vai parar. Se o Cobrinho vai conseguir já fazer os 4-3. Mirou ali pra mataria. Pra dentro o Cobrinho. Tá vira. Nossa passou senhora. Não, que Cobrinha. É isso? Não é assim. Bruno Ney. Essas coisas acontecem, pessoal, por causa de muito charme. A bola, o Mike falou. A bola tá cozida nessa aí mesa. Acontece aí, ó. Sobrou no meio aí pro Bruxo finalizar e abrir a vantagem. E aí ele não perdeu. Tá na frente, Baianinho de Mauá. Ah, vai lá ver de perto, Maicon? Então vai lá. Não dá nem pra gente eu também dizer vou ver quem lá tá de perto. Vantagem ainda, né? E já desde já agradecendo. Lá vai. Pra fazer a bola no meio ali. Olha o grande só. Cobrinha. Da hora demais. Eu acho que tem o endereço certo. Tá lá. Mexeu na 8. Mexeu na galera ali atrás. Vamos ver como é que ele faz agora. Provavelmente ele vai nessa bola vermelha, né? Olha lá. Ó, foi. Já mata mexendo 15. Esse é o Baianinho de Mauá. E ele abre esse 15 que ficou bom pro meio. Que tá chegando agora. Já estamos na final aí. E esse jogo, galera, um mata de 1 a 7, o outro mata... Na boca ali, só acabou indo lá pro outro lado a bola do Cobrinha. E o Cobrinha vai escrachando na graxa ali. O homem tá jogando demais. Tá ao vivaço. O John Dalton que fez o quê? Um superchat aí, provavelmente, né? Falando. Narrar e comentar esse grande show. E agora, galera, vamos voltar a focar aqui na narração. Após declarações de amores... Coisa linda, deixou o coração alegria. Quentinho. Alegria. E lá vai o Cobrinha. Eita. Ele deu direto lá do Baianinho. Justamente tentando pregar pra esse 15. Mas passa pro fundo. Passa pro fundo. Vamos ver. Ó. E ele cortou na gaveta da boca de cá. Nossa, acabou colando 8. O homem tá fazendo por onde, viu? Desde que ele chegou aqui na Copa fazendo boa tacada aí demais. Do Cobrinha. Excelente tacada do Cobrinha. É, tá tá bombando, tchau, bombando. Lavar o cobra vamos ver d'água. O Cobra d'Água jogando por tabela nesse outro. Nossa. Pegou perfeito, hein? Não. Bonita tacada. Mas e a gente sabe o que o Baianinho vai fazer, né, tchau? Vai jogar na tabela lá do fundo. Que capricho, hein? Vai Baianinho de Mauá, nossa senhora, eita. Olha o que aconteceu. Nossa, deu sinuca não? Eu acho parece que passou. Que sim, acho que passa. Passou inteirinha, vai empatar a partida, o Cobrinha. É, foi o Cobra d'Água pra bola, tudo igual. Que jogaço, e é o seguinte, lado. Dourada. No Instagram, beleza, galera? E já é quinta, né? Mas é tudo nosso. Então, bora vamos lá. Vamos focar aqui que olha essa cortada. Será que ele vai defender aqui no fundo? Ó, até que... Lá vai Cobrinha olha na tacada. A língua do Cobrinha pra fora. É a língua da cobra, né? Na verdade, essa língua é a calibração do Cobrinha, né? Beijo 13, esconde atrás do 7. Vai ficar esnucado de 15 ali. É tão difícil pensar pra atacar nesse jogo de regra sua. Ó! Né? Oh. Ele vai com força pra branca subir lá em cima. E ficou bom ainda esse 15 que tá aberto. Se o Baianinho for só rolando ele matando no meio. Nossa. Não senhora. Aceitou, hein? E olha aí só. Ficou bom pro Cobrinha, hein? Ficou bom pro Cobrinha fechar e pela primeira vez ficar na frente do Baianinho de Mauá, hein? Ó, rolado. Olha o capricho. Linda preparação do Cobrinha. É, a gente pode dizer que tá 60%. Mas como ele joga seguro, ele pode dar o prego também. 60% de chance dele matar. Igual aquela bola que ele mirou aquela hora. Indecisão completa ali do Cobrinha. Isso não é bom pra ele. Essa indecisão já prejudicou ele no jogo. Nossa, foi lá dentro do Cobrinha. Voltou. Você vê que ele pensou mais em defender do que tacar, e aí fica indeciso. O Baianinho vai ganhar essa partida. É. Não pega ele agora não, descaído. Deixa pra depois. Escondido, hein? Na torcida pelo Bruxo, será que essa bola passou, mesmo. Cara?
Não passou. Não passa, não. Não passa. Escondida realmente excepcional. O Maicon comemora bastante aqui. Eu acho que não. É, não passou mesmo, não. Bem complicado aí. Se errar em bola, a vitória é do Bruxo Baianinho de Mauá. O Cobrinha que estava com a chance aí de passar à frente no placar. Ainda tem essa chance, né? A atacada é dele. Mas... É o Bico tem mesmo? Tem 100% de acerto aí. É o Bico. Não, não pegou. Deu. Não deu. Não deu. Só que é uma bola um pouco mais difícil que essa, mas foi a bola que o Baianinho... É uma bola que parece fácil, mas não é, né? Nossa senhora, não, seu caguete! Baianinho, não é assim. Deu a chance pro Cobrinha passar na frente e fazer 5-4. Praticamente, essa já é 90% de chance de um taco forte matar essa bola. Vai, Márcio Cobrinha, passar na frente do Baianinho de Mauá! Ricardo, a dar estourada aí, o Cobrinha! Não caiu nada não. Vamos ver ali a 12. Não caiu. Agora acho nada. Que o Baianinho vai atingir o... O Baianinho precisa já reagir nessa, não deixar o Cobrinha pifar, que se pifar tem que bater três seguidas, vai ficar ruim demais. O Baianinho vai começar pra 15 no meio, né? Vai começar mandando lá no fundo. Nossa, boa, que bola, precisão esquisita. Correu demais. Não sobra nada. Exatamente. Deixou ela tudo na rua. Óbvio, né? Além de esconder lá atrás do 3, dependendo do jeito que ele pegar essa branca. É o que vai fazer o Cobrinha. Olha só. É a jogada do Cobrinha que aí. Que é isso, Cobrinha? Que... Tem que reagir o Baianinho de Mauá. Tem que mostrar a sua força agora. Brasil ligado na Copa Mundo da Sinuca. O Brasil na torcida pelo Cobrinha. Pelo Baianinho. Que vai dar. O Cobrinha vai fazer o mesmo. Opa! Cobrinha tentou deixar no outro bico ali. Ah, vai o Baianinho pra bola, 14 já vai deixar foi aberto pro 14. Meio ali. E deixou no jeito. Pelo ângulo aqui, tava parecendo que passava a bola. É, eu tinha a mesma impressão, mas como é que é ângulo, né? Será que vai fez bruxaria? Linda bola! Que é isso, Mauá? Eu tava precisando de você fazer isso, Mauá. E o Baianinho é assim, na hora que aperta o Baianinho, ele solta a bruxaria mesmo. Rapaz, essa tacada já ativou a energia aí. Lá vai o Baianinho pra dentro desse 15. Será que ele consegue mexer nesse 8? Ele já vai querendo frever e mexer. Nossa senhora, olha só a mexida. Olha, se abriu, não... Mexeu, mas não abriu. Ele carambolou. E era difícil, hein? Carambolada difícil. Aí. Já foi ali. Nossa. Abrindo a bola 8. O 8 tá aberto. E agora, Márcio Cobrinha. Cortar. Sem saber, Paulo Henrique, naquele essa partida 8, aí, se o Bayern bater ela, o jogo vai mudar totalmente. Olha só. Boa atacada do Cobrinho. Pegou perfeito, mas tem muita vantagem com aquele 4 colado ainda. O Márcio vai ter que tentar dar um prego no Baianinho ou já abrir esse 4 agora. Vou mandar um abraço aí pra toda essa galera aí que comenta. Galera tá pedindo seu salve. Exato, quero mandar um salve pra toda a galera aí. Tamo junto, valeu, galera. Maicon Mendigo de Teixeira de Freitas. Deus o livre. Ai, ai, pessoal terrível. E o Baianinho vai de corte. Agora pegou. Nossa senhora. Baianinho de Mauá. Amanhã vai ter meme do Maicon aí. Tá lutando aí com todas as garras pra conseguir trazer um empate pra vocês. Bom, obrigado, Paulo Henrique. Só o Torresmil pro Maicon. Torresmil. Ovo de codorna. Ovo de codorna também? Boa. Boa. Força, meu Mauá. Força, meu Mauá. Ficou daquele jeito pro Baianinho. E vamos que vamos. PH. Altas emoções aqui. Que partidaça. Tem que respeitar essa partida. Vitória do Bruxo. Receba. Olha, isso é alegria sempre. E a gente aprende demais. Também, Paulo Henrique, pro Jax Vanier. Vanier. Banner. Esse é o brabo, hein? Acompanha essa fera aí. Espera no convite aí, e eu viu, quero mandar parceiro um recado aqui, vai. Que é siga no Instagram. O meu coach aí. Vocês veem que o PH tá mais fininho. É, pegar no foco também, chama o coach lá. O Mark Quasar é falou que eu sou... Que o barman é o Flock. Se aproximando cada vez mais do momento final. Quem ganhar fica pifado na série, galera. Ali o Mauá tá com as bolas lisas, né? Então todos ali tomando banho de piscina. Duas bolinhas ali.
Ele já vai mexendo no braço. Nossa senhora, o Mauá jogou essa bola pra pegar por... Meu Deus, parou bem na boca. Será que ele encaçapa essa bola, Paulo Henrique? Encaçapa e já coloca pro 8. Passou a bola ali, o Baianinho ficou de bico. Mas o 15 ele precisa dar mesmo, porque essa bola na boca aí tá trancado pro Cobrinha essa partida. Ele tem que dar esse 15. Agora, não tá bom só pra tirar da boca, ele vai ter que realmente matar e dar as duas menores. Vai dar as duas menores. Vai dar, saiu 10 e um 11. Alegria. Isso, o George Clooney da sinuca. Ah, vai o Cobrinha pra tacada. Estamos chegando nos momentos finais. O mais valorizado do mundo. Tá mais valorizado que o Zé Bocê. Narração top aí do PH, que confessou aí que tá com 10 centímetros de cintura a menos aí pra galera. É o que movimenta a galera. Você, tá, você gosta de zoar, né? Um mês com o Hugo, você perde 30 centímetros de cintura. Eu vou dar um treino, cara. Vou dar um treino. Vai. Vai treinar. Você já falou isso aí, já tem uns 2 anos que você falou isso. Quando eu te conheci, você falou. Olha o braço do MC Shell aqui, ó, trabalhando o levantamento de copo. Esse 14 quadro, vai lá na boquinha aí. É, o Mauá deu um bicozinho ali, né? E aí vamos partir pra cima. O Michael não tá torcendo pro Baianinho, não, ele tá. É, mas meu Deus do céu, cara. Ai, ai. É, Michael, você tá daqui, você. E vamos ver se fino. Nossa, que fina. Olha só a preparação desse 8. Nossa, acabou. Vai pifar na série o Márcio Cobrinha. É, o Cobrinha tá voando. Vai pifar pra ser campeão. Olha, ele tá pifado na série o Márcio Cobrinha. Pifa na... Vamos. Sério, que vamos. Pois é. Mas vamos ter liga, liga mundo da sinuca entre as copas. E o Baianinho já começa mergulhando essa branquinha pra dentro da caçapa. O atacado impressionou o Michael aqui. Realmente. Mas a bola 12 lá passa, viu? Bola 12 passa, se o Baianinho conseguir. É, a 12 passa pra cair mesmo. Caçapar o 12 e colocar bem ali o bola 15, o Baianinho consegue trancar essa partida aí. E eu não tô conseguindo nem falar mais. Comi demais aqui. Hoje você não bebeu, bebeu chorou, né, Michael? Não, hoje eu não tomei. Só no Guaranazinho. Mais tarde. Ele não botou muita fé, não. Olha. Que bola bonita, direção à branca. Olha. Pegou no bico. O Baianinho disse que já, o Michael disse que já considera o Cobrinha campeão. Mas não é bem assim, não. Ainda é, não. Mas o Baianinho, ele faz a tal da bruxaria. Porque fazem a tacada dessa aí. Pode ser que o Cobrinha seja campeão já nas tacadas de sequência aqui. Vai, Cobrinha, vamos ver onde vai colocar esses 6. Vai passar, Cobrinha não passou. Lá vai o Cobrinha. Tabelinha. Foi de tabela ali. Por tabela, deixando os 6 na boca. Como eu falei pra vocês. É, 6. Inteligente de paroímpa do Brasil, como já disse também o Eduardo. Pode ver que às vezes o Cobrinha joga simples, mas joga muito inteligente. Ele desarma completamente o adversário. Ixi, pegou esquisito, hein? Uau. Nossa, essa bola ficou na boca. Nossa. E ele vai matar na volta. Caiu. Isso é bruxaria, meu mano. Isso caguete, é bruxaria. O homem é diferenciado. Baianinho de Mauá. Ave Maria. Vai com tudo, né? Vai pro bico ali, o Baianinho de Mauá. Vai no bico. Vai tentar dar o bico no Cobrinha. Agora deu, hein? Nossa. Pegou de agora deu. Tem que sair o Cobrinha maldade. E sair defendendo, galera. A tabela aí é minha dó. Olha o cuspozinho do Cobrinha lá. Chegou a ficar preto lá, viu? Bom, e ele bateu no lugar errado ainda. Saiu lindo. Olha saiu só. Do prego, saiu. Mas olha, abriu na meiuca. Tá. Tudo não, igual. Ele vai no canto. Lá acha vai, que vai no fundo? Vai no fundo. Pra dentro da bola. Ele vai no fundo que ele consegue defender a branca aqui no meio. Pra deixar 6x6 agora. Vai, Baianinho. Vai, Baianinho. Linda bola do Baianinho de Mauá. Agora eu quero ver o eu aqui. É, cobrador, agora o couro comeu, hein? 6x6 no placar. Cobrador, já que tu chegou agora, faz aí a imitação do Cobrinha quando ganha o jogo. Como grande é? Campeão da Copa Mundo da Sinuca, quarta edição. Vem um bicampeão ou vem um novo campeão? Você é, vai acompanhar, teremos PH. Teremos aí nos próximos segundos um campeão inédito ou... Tirou a bola do Baianinho da boca, né? E aí? E aí ele jogou por tabela, tirando a bola do Baianinho da boca, só que acabou não ficando muito difícil, não. O Baianinho pode ir colocando de novo ou já ir fervendo. Vai ferver? O Michael disse que ele vai fervendo. A Baianinho de Mauá. Acertou a bola do Baianinho.
Vixe Maria. Deu a chance pro Cobrinha. Vamos ver como é que ficou esse set. Vamos ver se dá pra mexer no 6, usando a tabela ali no fundo. É o que ele vai fazer. Grashilds e deu sorte não ali. O Baianinho que não mexeu em nada. Mas ele vai rolar. Se ele rolar, o Baianinho rola também. Vamos ver o que vai fazer. Ó. Ver como vai o Márcio Cobrinha nessa tacada. O Márcio Cobrinha vai armando ali na boca, não. Ele vai pregando. Defendeu, ele quer defender. Não defendeu, não. Só passa. Que eu acho que passa. Você não pode, Michael? Mas... Só abrir ela. Tem que abrir essa bola e levando o balão lá pra passar. Exatamente. Isso aí, ó. Pra ele já tá na boca. Quando eu digo... É, pra ele essa bola tá na boca, é verdade. Quem bota dentro da boquinha só eu, sou trouxa. Se o Cobrinho tá bela em bola, você ganha e bola. E vamos que vamos. Michael, tu pode falar no microfone. Se precisar. Olha lá, tabela e bola, viu, mestre? Segue de bola, faz o que eu falei. Olha só! Só o beijinho, né? Não, mas isso é, tem que ser assim mesmo. É? Porque a Copa não pode acabar com a bola cegando. Por que você tá falando isso aí? Não, mas... Calma, gente. É não clássico. Acabou ainda. Cobrinha ainda tá vivo no jogo. Eu de bola, cara. Você que tá dessa madrugada, 1h52, de uma quarta pra uma quinta, você tá fazendo história. Você tá acompanhando a história, colou essa bola do Cobrinha. É sofrido. O Baianinho pode tentar de novo por tabela, mas ele acabou de cegar de bola. Não, se eu tivesse cabelo, eu tinha perdido agora. Não, ele tem que fazer uma atacada. Agora ele tem que fazer, sabe o quê? Ele tem que ir matando, finando devagarzinho, o bolão vem pro meio de novo. E agora? Vai o Baianinho pra dentro, o Baianinho vai pra dentro. É o bicampeão da Copa Mundo da Sinuca. É o tiro pra ser bicampeão, como bem falado o Shell. Olha o tiro do Baianinho, vamos ver onde vai parar essa branca. Baianinho de Mauá, bicampeão. Vamos lá, Baianinho de Mauá. O rei da sinuquinha, Baianinho de Mauá. O bruxo da sinuca realmente escura mesmo. Pode, Michael. Mas... Pode, só abrir ela. Tem que abrir essa bola e levando o balão lá pra passar. Exatamente. Isso aí, ó. Pra ele, bem, tá... pra ele já tá na boca. Quando eu digo... É, pra ele essa bola tá na boca, é verdade. Quem bota dentro da boquinha só eu, sou trouxa. Se o Cobrinho tá bela em bola, você ganha e bola. E vamos que vamos. Michael, tu pode falar no microfone. Se precisar. Olha lá, tabela e bola, viu, mestre? Segue de bola, faz o que eu falei. Olha só! Só o beijinho, né? Não, mas isso tem que ser assim mesmo. É? Porque a Copa não pode acabar com a bola cegando. Por que você tá falando isso aí? Não, mas... Calma, gente. É não clássico. Acabou ainda. Cobrinha ainda tá vivo no jogo. Eu de bola, cara. Você que tá dessa madrugada, 1h52, de uma quarta pra uma quinta, você tá fazendo história. Você tá acompanhando a história, colou essa bola do Cobrinha. É sofrido. O Baianinho pode tentar de novo por tabela, mas ele acabou de cegar de bola. Não, se eu tivesse cabelo, eu tinha perdido agora. Não, ele tem que fazer uma atacada. Agora ele tem que fazer, sabe o quê? Ele tem que ir matando, finando devagarzinho, o bolão vem pro meio de novo. E agora? Vai o Baianinho pra dentro, o Baianinho vai pra dentro. É o bicampeão da Copa Mundo da Sinuca. É o tiro pra ser bicampeão, como bem falado o Shell. Olha o tiro do Baianinho, vamos ver onde vai parar essa branca. Baianinho de Mauá,